oportunidade ainda de participar, mas é meu sonho. Eu queria muito participar de uma feirinha, algum evento, alguma coisa. Sim, gente, porque como a miçanga ela tem um baixo investimento, então você consegue fazer um preço competitivo e mesmo assim você não vai perder o lucro, entendeu? Mais barato, né, gente? Ó. Então, eu vou fazer pulseira na minha loja de miçanga. Por que você vai fazer pulseira? Se com o mesmo material você consegue fazer um colar, você... Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, amores, o vídeo de hoje é mais um vídeo de dicas que eu sei que vocês amam demais aqui no canal, esse tipo de vídeo. Bom, amores, hoje é dicas para vocês conseguirem vender mais. Vão ser 5 dicas maravilhosas que vão ajudar muito você no desempenho da sua loja. Antes de eu começar a falar as dicas, eu queria pedir muito para vocês já ir deixando o like, já ir se inscrevendo aqui no canal, caso você ainda não for inscrito. E também já ir ativando o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo assim que eu postar, tá bom? E você ser o primeiro a ver. Também tenho dois Instagrams, caso vocês quiserem seguir, que vai estar passando aqui na tela, com o link na descrição do vídeo, tá bom? O link aqui tem os meus Instagrams, tem TikTok, tem a minha loja, enfim, tem tudo, tá bom? Então é isso. Então vamos sim agora para as dicas. Bom, gente, eu tô aqui com o meu caderninho, que onde eu marquei as dicas. E aqui com o meu celular eu vou ler um trechinho de cada dica, tá bom? Para vocês entenderem melhor. Bom, então vamos lá agora para a primeira dica. Bom, a primeira dica para você vender mais é o quê? Escolha as miçangas certas. Sim, gente, porque tem miçanga certa sim, tá bom? Vou ler para vocês aqui, ó. Escolha miçangas de boa qualidade. Gente, tô parando aqui, né, para falar para vocês que nessa primeira dica aí, eu tô editando agora, tá? Mas eu vou falar para vocês que eu esqueci de falar. A parte que eu falo pra você escolher miçangas de boa qualidade é escolher fornecedores muito bons, no caso, né? Tipo, eu não recomendo vocês comprarem na Shopee, porque a Shopee não tem produtos muito boa qualidade, a não ser que você saiba realmente o que você estiver comprando, sabe? Mas eu já comprei muito, é uma experiência que eu já vivi, óbvio, por isso que eu tô falando pra vocês, que miçangas saem cor rápido, quebram, vem mais quebrado do que normal, né? Enfim, então eu não recomendo muito a Shopee. E a Shein eu recomendo super pra vocês, só que também... ler a descrição do produto, tudo. Como, por exemplo, esse kit aqui que eu comprei, que eu mostrei pra vocês aí em um dos vídeos, é o kit da Shein, né? Esse daqui. E ele é kit tom pastel. E, gente, não gostei. Porque eu não gostei das cores, mas eu digo da qualidade. A qualidade disso aqui é horrível. Se você fizer uma pulseira agora e tomar um banho, saiu tudo. Sim, gente. Então eu não recomendo vocês comprarem esse kit aqui na Shein, que é tons pastel. Por isso que eu falo pra vocês se inscreverem, acompanhar eu aqui, porque eu testo os kits da Shein, tá bom? E esse daqui eu não gostei. As cores são lindas, eu amei as cores, mas eu falo da qualidade mesmo. A durabilidade daqui é horrível, sai muito rápido. Então é isso, meus amores, tá bom? Se vocês quiserem que eu dê mais dicas assim de kits, enfim, falo pra vocês como saber qual é o produto certo escolher, comenta aqui embaixo, tá bom? Vamos continuar o vídeo. E com variedade de cores e tamanhos, tá bom? Não foque só em um tamanho, tipo aquelas miçanguinhas normal, sabe? Use várias. Isso ajudará a criar produtos mais atraentes e com mais opções para seus clientes, entenderam? Então peguem bastante essa dica, não foquem apenas uma miçanga. Sabe aquela miçanga simples? Vou deixar aí na tela pra vocês verem. Não foque só nessa, entendeu? Em vários tipos de miçanga, tem entre meio, então, entendeu, gente? Junta tudo, entendeu? Não foca só em um, porque daí fica uma coisa meio chata, beleza? Então vamos para a próxima dica. Bom, a próxima dica é: participe de feiras e eventos. Sim, gente, como vocês sabem, eu não tive essa oportunidade ainda de participar, mas é meu sonho, eu queria muito participar de uma feirinha, algum evento, alguma coisa. Mas, né, gente, eu sei que minha hora um dia vai chegar. Participar de feiras e eventos é uma ótima maneira de divulgar seus produtos e encontrar novos clientes. Olha que legal, hein? E, por exemplo, você tá numa feira e você tá lá vendendo, passa uma pessoa e apaixona pelos seus produtos, comprou. E depois ela vai querer comprar mais, ela vai te seguir nas redes sociais, entendeu? Então, tipo, isso atraiu um novo cliente, como pode atrair outros mais, né? Verifique as feiras e eventos locais e veja se há alguma que seja relevante para o seu negócio. Aqui na minha cidade tem a Praça Central. E lá na Praça Central, toda vez que tem festa, esse tipo de coisas, gente, tem feirinha. Tem. E sempre sobra uma ou outra. Eu falei, um dia essa feirinha vai ser minha. Mas, né, gente, eu acho que eu já até comentei com vocês em um dos vídeos aí. Os cachorros latindo, não sei se vocês estão escutando. Mas, enfim, gente, é assim. Eu acho que eu já até comentei com vocês em um dos vídeos aí que eu queria participar de uma feirinha, mas não queria participar da feirinha daqui da minha cidade, porque aqui ela é meio
meio xoxa, sabe? Tipo, é pouca gente, né? Porque a gente, como é interior de São Paulo, tem muita pouca gente que mora aqui. Então acho que eu não ia conseguir vender tanto, entendeu? Mas eu queria em outra cidade, não sei qual, mas eu queria em outra, gente, que tivesse mais, assim, pessoas que iriam em eventos, essas coisas, sabe? Não sei explicar, mas aqui na minha cidade é meio pouca gente, vamos dizer, entendeu? Mas enfim. É isso, tá, gente? Então peguem bastante essa dica, que é super bacana. A terceira dica é o quê? Ofereça preços competitivos. Sim, gente. Por quê? Eu vou ler pra vocês. Eu separei, eu anotei tudo no meu celular, tá, gente? Pra mim não esquecer na hora de falar. Ó, verifique os preços praticados pelos seus concorrentes e ofereça preços competitivos. Certifique-se de que seus preços cubram seus custos e ofereça uma margem de lucro justa. Sim, gente, porque como a miçanga ela tem um baixo investimento, então você consegue fazer um preço competitivo e mesmo assim você não vai perder o lucro, entendeu? Então peguem essa dica que ela é maravilhosa. Por exemplo, uma pessoa que também vende miçanga na sua cidade, na sua escola, enfim, tá vendendo por um colar por R$17. Tô dando um exemplo, tá, gente? Óbvio que é um exemplo. Não é pra vocês fazerem esses preços. Vocês têm que ver o preço de vocês. Aí você fala, ah, ela tá fazendo por R$17. Então vou dar uma diminuída no meio, vou fazer por R$14. R$15. Gente, R$2, R$1 que seja, faz muita diferença para as pessoas que vão comprar, viu? Escuta o que eu tô falando pra vocês. É sério isso, a dica é demais. Faz muita diferença. A gente às vezes não quer o desconto. Por exemplo, fulano e ciclano tem loja de miçanga. E você vê que as duas são boas qualidades. Só que ciclano vende mais caro. E fulano tá vendendo mais barato. Em quem você vai? Mais barato, né, gente? Vocês entenderam? Então essa dica é maravilhosa. Eu acho que essa daqui é uma das melhores dicas, viu? Bom, a próxima dica é o quê? A quarta dica, né? Crie variedades de produtos. Essa dica é a mesma coisa praticamente que a primeira, que é escolher a miçanga certa. Criar variedade de produtos é o quê, gente? Não focar em apenas um. Por exemplo, eu só vou fazer pulseira pra minha loja de miçanga. Por que você só vai fazer pulseira? Se com o mesmo material você consegue fazer um colar, você consegue fazer um phone strap, você consegue fazer uma tornozeleira, você consegue fazer marcadores de livro. Sim, gente, vocês sabiam que existe marcador de livro de miçanga? Eu pesquisei e eu vi, gente, são coisa mais linda. Pesquisem depois que vocês saírem do vídeo o marcadores de texto de miçanga, que é lindo. Também quero aprender a fazer. Ó, gente, vou ler pra vocês. Para atrair mais clientes, crie uma variedade de produtos com miçangas. Isso pode incluir colares, pulseiras, brincos, ó, esqueci de falar, chaveiros, marcadores de livro, entre outros. Tem muitas opções que vocês podem trazer pra loja de vocês com miçangas. Não faça só um produto, tipo, ah, eu vou fazer miçanga só pra fazer pulseira. Eu conheço muita gente que só quer fazer pulseira, gente, não é assim. Faz colar. Ai, gente, tem tanta coisa, aqueles body chain, né? Que põe aqui na cintura quando vai pra praia. Coisa tão linda, tão chique. Por que por causa de um produto, Brasil? Olha só, precisa das dicas da Bárbara. Bom, amores, então vamos lá pra quinta dica e última, mas não menos importante, né? Ofereça um excelente atendimento ao cliente. Eu deixei isso daqui por último, gente, porque ela é muito importante, mas muitas pessoas não levam a sério essa. Por quê? Gente, quando a gente vai conversar com uma loja, por exemplo, a gente vai numa loja lá no centro da cidade. O mínimo que você espera é um atendimento, né? Top, porque é vendedor. Você quer chegar e ele mostra os produtos pra você que tem. Enfim, uma coisa bem profissional, né? E é isso que as pessoas querem pra sua loja também. Vai fazer diferente, né? Vou ler pra vocês. O atendimento ao cliente é essencial para manter seus clientes satisfeitos. E para obter indicações. Olha só que beleza. Se você atender uma pessoa, um cliente, super bem, profissionalmente, obviamente que esse cliente vai indicar você para outras pessoas e outras pessoas vão comprar com você também, alavancando as suas vendas. Nossa, eu tô me sentindo uma profissional. Estudei muito antes de fazer esse vídeo. Certifique-se de responder as perguntas e dúvidas dos clientes rapidamente e de maneira profissional. Sim, gente, você só não vai pegar lá e responder de qualquer jeito. Tipo, por exemplo, ai, Bárbara, tem colar roxa. Você vai falar assim, ai, não sei, eu tenho que ver lá, peraí. Não, gente, não é assim. Tipo, você vê antes de responder. Por exemplo, ó, eu tenho essa miçanga, então eu posso fazer? Tem sim, temos a... Como você pode falar de um jeito mais profissional? Vamos ver, temos sim. Na cor roxa, aí você pode mostrar outras cores que tem também. Por exemplo, roxa, temos nas cores verde, nas cores amarela.
qual você preferir temos disponível na loja. Tô dando exemplo, tá, gente? Minha fala também não é muito boa, né? Mas vocês podem estar seguindo aí do jeitinho da fala de vocês. Meu Deus, a minha dicção é muito ruim. Basicamente, as dicas que eu dou pra vocês são essas. São dicas maravilhosas que eu acho que vocês deveriam seguir muito. Porque, gente, a gente não cresce de um dia pra noite numa loja, né? Essas dicas aqui não são especificadamente só para miçanga. Vocês podem fazer essas dicas, só que né, no seu produto, enfim. Gente, ninguém cresce de um dia pra noite. Essas dicas aqui é pra ajudar vocês crescerem cada vez mais, entendeu? Mas não é quer dizer que você vai começar a fazer essas dicas agora, aqui. Uma hora, pronto, você vai ter 50 vendas. Não é assim, né, gente? Nunca vai ser assim. Jamais é assim. É base de constância. É você fazer aquilo. Você divulgar. Você tá sempre disponível lá, entendeu? E é isso. Olha, gente, eu tô chocada. Eu tô muito raiva da minha loja do Shopee, sabe por quê? Porque eu entro na minha loja do Shopee todos os dias. E aí a Shopee fica marcando lá. Inativa uma semana. Essa Shopee tá de sacanagem comigo, gente. Eu não sei por que faz isso. Eu entro todos os dias, aí eu vejo lá, inativa duas semanas, uma semana. Eu falei, como se eu entrei ontem? Gente, aí vocês ficam mandando mensagem lá pra mim. Bárbara, você não vai vir na loja. Porque quando tá assim, as pessoas não conseguem fazer compra na loja. Se o vendedor não tá online, sabe? Mas eu tô, gente. Eu juro pra vocês que eu tô. Eu vou conversar com o suporte da Shopee pra ver se eu consigo melhorar isso, gente. Pra ver se eles conseguem arrumar, fazer alguma coisa, né? Gente, que ódio. Aí eu falei, eu penso também, eu vou tentar, sei lá, editar um produto pra ver se volta normal, né? Aí eu vou, edito um produto, por exemplo, coloco mais uma quantidade ou tiro uma pra ver se atualiza, né? Não atualiza, gente, atualiza o produto, mas não atualiza a data. Shopee, eu não tô conseguindo com isso, gente. Bom, meus amores, mas o que vocês acharam dessas dicas? Vocês gostaram? Se vocês gostaram, comenta aqui embaixo. Se vocês querem mais dicas, comenta aqui embaixo também. Olha, o próximo vídeo que eu tô pensando em fazer, vou dar um spoiler pra vocês, hein? Que é motivos para começar a vender miçangas. Motivos bons, né? Vai ser alguns motivos aí que eu separei aqui no meu caderninho. E aí, se vocês quiserem, é só comentar aqui, tá bom? Bom, gente, então o vídeo é esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like. Compartilha também pras pessoas que têm lojas. Não precisa ser só de miçanga, às vezes um parente seu, mãe, irmã, alguém tem uma loja, tá meio difícil de venda, manda esse vídeo pra ele, entendeu? Vai ajudar, não precisa ser só no nicho de miçanga, entendeu? Essas dicas valem pra todas, entendeu? Todas, todos os produtos, todos os vendedores, ai não sei, todos, né? Agora falando todas, que nada vem da gente, mas é isso, meus amores, ó. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!